Fala, meus amigos, sejam todos muito bem-vindos ao Máquina, começando mais um vlog direto da nossa oficina de dentro da Racer Preparações. Esse é o nosso cantinho, que eu chamo carinhosamente de Mac Garage, a minha garagem dos Estados Unidos, que veio morar no Brasil, onde a gente tem alguns projetos e temos evoluções por aqui. Aqui no nosso cantinho, a Twister, as rodas ficaram prontas, preciso passar lá na Wheel Fix para pegar as rodas e montar os pneus para a gente conseguir montar o conjunto, mas já está tudo no jeito. Eu mostrei esses dias no meu Instagram como ficou. Essa daqui é uma Twister Nitro. Além disso, temos o Ninho aqui, nosso projeto aspirado, mais novo projeto aqui do canal, que a gente está terminando, falta pouca coisa, algumas conexões da linha de combustível, da linha de vácuo que o Fernando vai fazer, e aí o carro está no jeito para funcionar. A elétrica do monte ficou toda pronta, fez elétrica completa do carro, todos os sensores, atuadores, está tudo no jeito, tudo nomeado bonitinho, ó. Sensor de pressão de combustível montado aqui direto na flauta, o TPS, os 4 corpos estão aqui, ficou tudo muito ajeitado. Já encomendei os filtros de ar para a gente montar os filtros de ar de espuma da Inflow aqui em cima, que eu acho que vão ficar bem caprichados, vai ficar tudo bem legal. Falta pouquinho para funcionar. Vamos montar outra tampa, essa tampa aqui, que o bocal ele fica invertido, estão vendo? E aí a gente consegue ter o acionamento do cabo de acelerador fixado aqui, ó. Estão vendo como é que vai ficar? As conexões que o outro Fernando tá na rua comprando, e aí meio que tá no jeito. Olha que bonito. Olha os conectores de bateria e toda a linha de positivo e negativo, como é que ficou ajeitado. Filipão, dá um salve aí, cara. Você ia passar? E aí? Tava almoçando, ó. Pronto pro segundo round agora. O que você tá mexendo hoje aqui? Bom, a gente tá finalizando o Evolution 10 ali de corrida, que fez uma atualização na turbina, fazendo uma revisão, essas coisas. E a gente vai mexer no Golf hoje. Da hora. Terminar. Ó, até sorriu quando falou de mexer no Golf. No Evo 10 ele não sorriu tanto. Ó, aqui tem um Voyage que veio pra cá, até de um seguidor nosso que acompanha o canal. Um abraço pra ele, me faltou o nome dele agora, que tá fazendo a mecânica, um carro que ele tem na família desde muito tempo. Um carro super bacana, o Fernando tá fazendo motor novo, acho que vai ser 1.8, se não me engano, né? Tem o Evo 10, que eu já tive a oportunidade de mostrar pra vocês, quebrou o motor e chegou aqui quebrado. Ó, dá uma olhada aqui, remap mal feito, fez no pistão dele, ó. Parece que abusam de ponto de ignição, gera muita pressão e aí quebra a cabeça do pistão, ó. Tem um GTI. Cabeçote, né? Gol GTI restauradinho. Tem o Golf também, que vocês estão fazendo bastante coisa nesse carro, né? Tem o Evo 10 do Samuel, coach, que tá aqui também fazendo um monte de coisa. Vou ter a oportunidade de mostrar para vocês. E o Evo 10 aqui de corrida, que tá aqui, parece que virou 46 em Interlagos esse carro. Rápido, né, meu? Impressionante. Vou mostrar para vocês. Olha que da hora. Muito legal. Esse carro competia e agora, hoje em dia, a maioria caiu na mão de entusiasta e tá aí andando nos track days. Muito rápido, muito da hora. Queria dar uma volta. Isso é legal de acelerar na pista, isso daqui. Over, dá um salve aqui. Nosso vídeo, pra quem não conhece o Júnior, Over Speed, conhecido. Beleza. Tem muita gente que te conhece, mas muita gente que eu acho que não viu teu rosto. Provavelmente. Talvez uma das pessoas com mais hora de voo aí nas reprogramações que tem aqui no mercado. 20 e poucos anos já. 20 e poucos anos fazendo, já fez Maré Turbo, né? Que você mexeu sim, meu. Sim, Maré Turbo. Teve mais algum carro ou não? Seu, acho que não. Acho que não, acho que foi Maré Turbo, né? Eu fazer aqui pro Fernando alguns carros, mas pra você não. Não, ele tá direto aqui na oficina, sempre calibrando algum carro. Hoje você fez o 58 Abarth. Isso, perfeito. Fez o 58 Abarth, depois se der tempo eu vou mostrar pra vocês lá. Deixa eu mostrar uma outra coisa aqui. O que são essas turbinas aí, Fê? Essa aqui é do Evo 10 original. E essa daqui é uma turbina que eles usavam no Lancer Cup. Ah, ela é maior, né? Ela é maior, tanto o rotor como o eixo são maiores. Baixas também, né? Ah, ela é toda diferente, né? Diferente. E quem que fazia essa? Isso é o custom da Dakar Motorsport. Mas visualmente, olha na cara. Olha como é diferente. Nesse carro, que é esse que tá aqui, entrou uma GTX 3076. E no carro do Samuel, que é esse que está atrás de você, entrou uma muito parecida com o Evo FQ 440, turbina da própria Mitsubishi. 3076 que a gente está usando no Eclipse. É, né? Uma outra configuração, né? De caixa e tal, mas basicamente o miolo é igual. E a ideia é o que? É levantar mais potência mesmo nesse carro? Um pouquinho
pouquinho mais. O motor desses carros de corrida, eles eram mexidos assim? Tipo, estão em Bela original, tudo? Tudo original. Tudo original. Né? Pelo que Da hora, eu ouvi né? falar, não cheguei a desmontar, né? Nenhum motor desse. Aham. Mas, pelo que eu ouvi falar, era original. Você mexe no mapa desses carros, dos Evos 10? Tranquilo. É de boa de... Central, bem legal de mexer, bem direto ao ponto. Eu fiquei bem impressionado. Eu guiei esses dias, um manual lá que eu comentei, eu achei muito gostoso. Adorei o carro. Os dois são bons, né? Tanto dupla embreagem como... Aham. Eu preciso andar no duplo embreagem, agora eu vou andar no do Samuel quando tiver pronto. Já me convidando, tá, Samuel? Só pra deixar claro, né? Que eu vou falar, preciso avisar o dono, né? Falar já te avisando que um rolê eu vou querer dar nesse carro. Aí a gente vai fazer matéria dele, vamos mostrar, né, Fê? Merece. Vai ser um projetão da hora esse Evo 10, né? E chegou bem bagunçado aqui, né? Diga-se de passagem. Tinha bastante coisa pra... Um monte de gato aí. Filtro de óleo errado, né? Do motor, do câmbio. Um monte de coisinha que tinha que fazer, né? Foi trocado intercooler e tal, o turbo, a parte de tubos de admissão ali vai trocar todos. Já tá quase pronto aí, faltam alguns detalhes. Agora vai ficar caprichadinho. Isso porque não quebrou o motor, graças a Deus, né? Não, é um prejuízo danado. Você é louco, eu mostrei o outro, já tinha mostrado, né? Do lá, o cinza. Aí fizemos toda a elétrica, ó. 2009? Não, é 1600 ainda, né? Ainda, vai fazer 2009. A ideia é fazer. Legal. Tô com um Bravo lá que a gente tá pensando em fazer 2009, mas o dono tá sem dinheiro. Tá 2 anos que tá lá já o carro. Quase não vai dinheiro, né? Então. A gente tava falando isso, foi comprar umas meia dúzia de conexãozinha, coisinha, R$600. Assim, um pedacinho de mangueira, não sei o que, R$600. Dizia um amigo meu, duro não anda rápido. É o que é verdade, né? Ele falou um palavrão, mas eu não vou falar como, né? Enquanto isso, Fernandinho correndo aí na rua. As missões. Aproveitar que o Júnior tá aqui. Esse daqui é um 500 Abarth, carro super bacaninha. Ele é o mesmo motor do ponto T-Jet? Não, esse aqui é um multi-air, né? O do cabeçote. Ele é bem diferente, então. Sim. A centralização é outra. A turbina é uma GT1446, né? É bem diferente. Então, mas ele é 1.4 esse motor? 1.4, isso. Só que ele é 1.4 multi-air. Então o pessoal que fala que o 500 Abarth é o motor do T-Jet, não é verdade? Não é. Nem o bloco é igual, tem diferença. E ela também tem diferencinha, parte number, então provavelmente é diferente, né? Então é outro motor, tração de injeção. Os bicos têm 330 cc, se não me engano. Os originais do T-Jet são, acho que 200 cc, uma coisa assim. 200 cc. É bem diferente. Agora, o que passa original, esse carro? Esse carro costuma medir cerca aí de 140 de roda original, né? Bom até. Tem declarado 167, se não me engano, né? Que é o declarado dele. Isso. Então aqui a gente mediu o carro, a gente chegou que tinha já um mapa, né? Tinha um mapa feito, vamos dizer. Um mapa feito, né? Que era esse daqui, isso. Tinha dado 156 de roda. E aqui depois de meio ele dá uma boa despencada. Meio estranho, né? Isso. O carro tem o botão Sport, né? Você aperta, ele tem uma seleção de pressão diferente pro Sport e o normal, né? Com o mapa que tinha, não tinha diferença entre um e outro. Aí eu habilitei o modo Sport com mais pressão e voltei o mapa de pressão pro original, né? Entendi. Então se ele quiser andar original de potência... Isso, mais ou menos igual o Bravo, né? Bravo T-Jet, né? Então o botão ele muda a pressão daí também. Aí com o mapa padrão original, só que com a parte de avanço de combustível já melhorada, veio 146 de roda, né? 58 de roda, desculpa. Veio 8 a mais do que é pra vir, porque tem um avanço um pouco melhor, inclusive até... E sustenta lá em cima a curva, né? Melhor de final do que o mapa que tinha antes, né? Olha, é diferente mesmo, né? Isso. E aí coloquei o mapa meu daí, com o Sport ligado, né? Aí dá diferença. Bastante. 150 de roda, com o patamar aqui dos 4.400 até uns 5.200 na patamar de potência, né? Quanto deu de potência máxima? 170 de roda. 170 de roda, dá quase uns 200 no motor, assim, 190 cavalos. 2 motores, isso aí, 205. Bom, né? Pra gasolina é um negócio que você não vai muito no limite, né? E com a mecânica toda original. Tem só uma parte de carro, o filtro é original também. Perfeito. Também de alta, pode ver que ele é bem maior que o que tinha antes. Putz, que da hora. E chegou a dar 20 cavalos de diferença, né? Nos 5.700. É um motor que não pode girar muito, tá vendo? Chega aqui nos 6.000 e já derruba, né? Qual o tamanho da turbina, tá vendo? Não, a turbina não é o problema, não. É o cabeçote mesmo. Cabeçote mesmo, né? Essa turbina no T-Jet tira 220 no álcool. Interessante. Recentemente mostrei no canal, não sei se vocês viram,
um Voyage Turbo, Voyage um G5, né? Isso. Que você que fez, né? O carro. Eu que fiz, isso aí. Bom, ficou impressionante, né? Bem legal, né? É muito legal de andar, porque tipo, é muito original o carro, assim. Foi a ideia da gente aqui, né? Podia ter um carro como se a fábrica fizesse, né? Central original, MSX 530, né? Não tem motor de pressão, mas com a pressãozinha baixa assim fica bem legal. E eu te falo, o meu Maré Turbo também ficou uma maravilha depois que você mexeu. Show de bola. Uma maravilha. E tá aí, tá perfeito. Até hoje em dia, o carro assim, muito competente. Faz um trabalho muito sério, muito bom. Opa, obrigado. Jura, vou deixar teu contato. Pra quem não conhece, vou deixar aqui na descrição do vídeo. Vai lá que eu tô tomando teu tempo, porque ele tava saindo. Eu falei, não, vai mostrar o Ticoetito lá pro pessoal. Tá, joia, muito legal. bom. Obrigado, Júnior. Obrigado, valeu. Tchau, tchau. O Fernando tá empolgado com esse projeto. Tô gostando de ver. Isso é legal. Ó, isso é legal, hein? Solenoide do Nitro sendo montado Solenoide aqui. da potência. Esse é o turbo em forma de gás. Essa já veio no kit, Fê? Vem. É bonitinho as coisas deles, né? É, mas eu acho que aqui vai ficar um pouco comprido. Comprido, né? né? Se você passar por trás assim. Não. Não dá, né? Teria que ter um 90 graus aqui. Porque esse veio no kit da Nitro's Outlet. A garrafa tá aqui, ó. Originalmente a ideia era montar esse kit no Rabbitzinho, no Golfzinho. Mas acabou surgindo o Uno em meio a essa história. Ele vai receber o kit Nitro primeiro. Essa tampa que você vai montar, ela sai em que carro, Fê? 1.6R MPI. Ah, que vinha com aquela tampa. É. Entendi. Que o bocal Deixa eu pensar. Eu acho que no tipo MPI também vinha. também. É uma coisa assim. É que tem muitas variantes do motor, né? A gente meio que se atrapalha um pouco. Lógico. E já faz muito tempo, né? É uma coisa muito velha. Aham. Ultimamente a gente não mexe tanto com esses motores. Sim. Entenderam a diferença? Aí fica pra Muda pra esse lado cá o bocal, né? bocal de abastecimento de óleo. E aquela tampa que tava era original. Aquela é de tipo 1.6IE. Ah, fica até mais bonitinho assim, eu acho. Né? Essa tampa é muito linda, né? De frente ficou chique. Fazendo todas as conexões com a aeromotiva, tá vendo? A N. Qualidade caprichadinha, né, Fê? Fica bom isso aí, né? Fica e não dá manutenção, né? Quando for fazer é fácil. Tudo desconecta fácil. É, quando for mexer, né? Então, basicamente a gente vai estar fazendo aqui as linhas aqui no cofre do motor com ela. Fica show de bola, caprichadinha. Easy Lube. Muito bom. Easy da Motul. EZ, Easy, uma abreviação que a gente vê bastante em inglês. Lubrificação fácil. E aí que eu saí, tive uma reunião fora, voltei aqui, dá uma olhada. E aí, você que é um motociclista? Hã? Você que é um motociclista arrojado, que anda pelas vias mais... Não só ando, como também construo componentes para motos especiais. E aí, temos novidades? Ó, Aí. vai ser um quadrado? Um retângulo? Por enquanto, Quer ver, pensa? Fernandão, Mil Spec Engineering, tá aqui, Tamo aí. mexendo. Olha que bonito. Lata nova do 300V.
Da moto. Olha o efeito aqui. Não é bonito? Mudou a bandeira aqui. É o fundo de carbono. Ah, tá, legal. Fundo de carbono. Ficou bonito, né? Cara, eu andei assistindo bastante material sobre esse produto aqui. O mundo inteiro consome, né? É louco, impressionante, né? E competições assim mais, né, importantes de carros assim, de alta performance mesmo tá usando. Não sabia que era usado tanto assim. Legal. É impressionante, né? Primeiro óleo sintético a existir. Exatamente, Eu vi a história da Pescarolo, teve uma parceria muito... Ah, isso eu não sabia. Bom, agora semana passada em Le Mans, lá o grid eu acho que todo usava, né? 300V nos carros. Legal, né? É meu isso aqui? A gente vai colocar aqui no nosso display. Deixa eu mostrar pro Fê, eu já quero trocar uma ideia contigo. Olha como é que era a lata do 300V. Olha a lata nova, Fê. Bonita, né? Chique, né? Eu prefiro a antiga, mais bonita, mais assim, pro meu gosto. Você acha? Mais classicona? Antiga, mais clássica. Isso é muito clássico. Eu sou mais moderno. Eu gosto dela. Não, legal também. Mas aqui tá só 7.500 giros. Você tá abusado, hein? Falando em tá abusado, e aí? Já? Caramba, eu saio um pouquinho, a hora que eu volto já tá tudo... Tô louco pra ouvir o ronco disso daqui, né? Vocês imaginam, se não? Deixa eu ver, o motor tá quentinho. Tá quentinho. Ô, Fernandão, você já ouviu o ronco? Tem lentinha? Aí fica a sua escolha, né? Mas tem... Tem? Normalmente o throttle body ajuda, né? A ter uma lenta mais quietinha, estável, né? Mas... a lenta não me atraiu muito, não. É legal, mas o que atrai é na hora que dá. A subida... Agora, só para atrapalhar teu... Por que a lenta fica mais estável com os throttle bodies? Porque quando você pega todos os dutos, né, e une eles num ponto comum, como eles são alternados, os pulsos de um começam a atrapalhar o outro, começa a interferir no funcionamento do outro. E isso deixa a coisa meio bagunçada. Como o motor não é uma máquina que funciona assim tão reloginho, né? Ele oscila, né? O próprio efeito da combustão não é um comportamento constante, ele varia muito, né? Se você pudesse medir pressões internas do cilindro, acompanhar ciclo a ciclo, você vai ver que tem uma variação enorme do processo de combustão ali dentro das pressões. Entendi, não é que toda vez ocorre da mesma maneira. Não, de jeito nenhum. Sonho da engenharia de motores poder ter um controle tão preciso e exato do processo de combustão. Não, varia muito de um para o outro. E isso acaba fazendo com que o motor tenha, né, ciclos diferentes de um cilindro para o outro, e quando você conecta os dutos, aí que um interfere no outro e deixa a coisa errática. Errática, usando um termo que a gente usou no Agora, quando você individualiza, você elimina esse fenômeno de um duto ficar ali interferindo no fluxo do outro. Interessante. Né? Não diria atrapalhando, mas interferindo, né? E aí você consegue marchas lentas um pouco mais calmas, né? Mais suaves, assim. E o motor fica quietinho. Eu já vi motor funcionar assim com 600 RPM, quietinho, não morre. Né? Uma hora que dá. Bom, aí pensando mesmo em desempenho do motor, né? Em fluxo com rotações mais altas, aí o corpo individual também aparece, né? Um efeito positivo nisso aí em performance. Né? É muito legal. Obviamente é um componente, você tem 4 corpos de borboleta, né? Pensando em custo de fabricação, é muito mais caro você fazer um motor com corpos individuais. Daí a ideia de tentar fazer um plenum que simula uma atmosfera, né? Por conta da propagação das ondas ali, que na verdade deveria ser muito maior do que para que ele tivesse realmente similaridade à atmosfera, né? Mas aí você começa a deixar o componente também pesado, grande. Não cabe, enfim. Então a gente vê vários desenhos de plenos aí feitos por montadoras que, se fosse para fazer mesmo como gostariam, acho que seria diferente. Entendi. Nos carros, aí coloca um corpo de borboleta só, né? Singulariza demais, simplifica, reduz custo, enfim, você consegue também direcionar, às vezes, para algum ponto que é mais interessante ali no cofre do motor, né? Pensando na canalização de ar, da onde vai vir o filtro e tudo mais. São compromissos, né, que a engenharia tem, né, dos carros originais, em atender requisitos ali que nem sempre são focados em performance. Até porque muitas vezes um motor original ele tem que atender diferentes carros, né? Sim.
Você tem que meio que fazer ele de um jeito... Né? A gente já viu projetos mais especiais, sei lá, me vem, por exemplo, BMW na cabeça. Aquelas BMWs aspiradas que tinham corpos individuais, assim. É possível você ver quando você começa a entrar na gama de carros mais premium e tal, que aí já não se preocupa tanto em fazer custo baixo, né? Perfeito. Vai ter lá a fatia de clientes dispostos a pagar por isso, né? Aí os engenheiros têm um pouco mais de liberdade, né, para colocar o que quer, né? Muitas vezes a gente vê críticas, né, de usuários ou mecânicos, né, criticando algum sistema, mas quando você tá dentro, você tem contato com um cara que realmente projeta ali, né, componentes de motor, o sonho dele era colocar coisas que a gente nem imagina que existe, né? É que não é sensor só... para todo lado, atuador para todo lado, né, para poder realmente fazer o motor funcionar bem, melhor, e tal, né? Mas estoura um rojão quando você reduz 10 centavos de dólar no custo de um componente. Que aí você multiplica por milhares de veículos produzidos, de motores. E aí muitas vezes você tem que eliminar uma série de sensores que você gostaria de colocar, né, no motor. Detrimento. E aí você começa a usar a tecnologia, a informação, software, começa a correlacionar situações do motor. Não, se essa temperatura está assim, essa pressão está assado, significa que outra coisa deve estar mais ou menos aqui. Então você começa a fazer inferências para tentar poder eliminar sensores. Com esse pacote de inferências aqui, a gente consegue deduzir outras situações do motor. Por isso que motores modernos fica complicado você mexer muito nele, porque tem tanta lógica de inferência dentro que você começa a perturbar demais o sistema. Então às vezes a gente vê remaps aí que não funcionam muito bem, justamente porque tem tantas tabelas, tantas coisas que devem ser vistas, né, por conta dessas inferências, que o módulo acaba entrando em módulos mais seguros ali, né? Situações de alerta, né? De alarme que são inibidos para que o cliente não veja. Se não foi o cara que fez a calibração ou que participou da equipe, dificilmente ele consegue varrer todas as tabelas, que são inúmeras, né? Para você ter ideia, o documento de calibração de um Gol 1.0 tem mais de 1000 páginas. Né? Toda calibração tem um documento, né, que se você quiser lá alterar, você pega esse documento e ali você consulta tudo que foi feito. Mais de 1000 páginas, mais de 15.000 variáveis, né, na calibração de um Gol 1.0. Então é muita coisa para a pessoa que vai fazer remap ver, né, consultar. E às vezes isso acontece. Mesmo um membro que trabalhou numa equipe, ele não tem uma visão completa, né? Porque hoje trabalha com uma plataforma de software em que tem um cara que é especialista numa determinada função, sei lá, partida frio, por exemplo. Ele está na Áustria, aí o outro está no Brasil, o outro está na Polônia. Eles trabalham juntos, né? E eles vão subindo os arquivos. E aí alguém vai vendo essa plausibilidade, né? Quer dizer, o efeito da calibração que um cara desenvolveu na lógica do outro pode dar efeitos ruins. Então, como que você conecta tudo isso, né, sem comprometer o funcionamento correto de todo o sistema? Então, na verdade, um calibrador ele faz um pedacinho. Tem uma série de pessoas, cada um fazendo um pedaço. Quando nasce do zero, leva 2 anos para ficar pronto e, na verdade, a equipe de calibração aborta, né? A calibração não tem fim. A calibração não tem fim, né? Aborta. Em 2 anos ali é o prazo para você desenvolver do zero. Quando já existe uma base, beleza, né? Você faz uma adequação, uma recalibração, um ajuste ali, é mais rápido. Mas quando é do zero, 2 anos para ficar pronto. Uma equipe grande no mundo inteiro, trabalhando numa plataforma global, subindo arquivos, vendo plausibilidade, né, entre eles. É um trabalho bem... É louco, né? Quando o carro chega na loja, a gente não imagina todo o trabalho que teve por trás, né? É literalmente muito complexo. Muito equipamento caro, muita tecnologia, né? Da hora. Não, legal. Você vê que o Fernandão é só dar o tema com ele. Eu não quero atrapalhar teu trabalho, eu já volto, porque... E é isso, Fernando. Até passar paninho você tava? Você tá num carinho, no zelo. Dá uma olhada nisso daqui. Ó. Bonitinho, né? Porra! Procurando, achei o suporte. Ah, você tinha? Ai, que da hora. Vou dar uma partidinha nele lá, vai, só pra... Tem coragem? Não, espero. Ixi, Maria. Será? Dá uma partidinha aí, vai. Ixi, Maria. Ó.
original. Roquinho original, ó. A corneta cantando no... Ah, que delícia. Esse é o momento que o Fernando ele está calibrando os sensores da Bosch que a gente está usando nesse carro. Então a gente entra com todas as tabelas para eles efetuarem as medições corretas. E aí o Fernando começou agora a acertar a pressão de combustível na linha. Enfim, vamos vir fazendo sensor a sensor. O Fernando vai esgotar agora o combustível. Ele funcionou já com álcool, né? Mas ainda misturou um pouco com gasolina, né, Fê? Sempre fica um pouquinho dentro do tanque para tirar esse pouquinho aí. Facilitar na hora do acerto, da parte do frio. Lógico. Antecipar as coisas. Essa parte de calibração é bem trabalhosa, né, Fê? Não, mas é gostoso, né? Não, gostoso pra caramba, né? Você vai aos poucos ajeitando, né? Ponto a ponto, né? Quer que ligue a bomba lá? Dá uma seguradinha aí. Tem que ativar direto, tá temporizado. É uma função na Fiotec. Você consegue fazer a bomba ficar funcionando direto, ó. Para esgotar o combustível é o canal. Olha lá. Meus amigos, acho que já deu pra sentir que o negócio é louco. Mano do céu, o ronco disso daqui, a hora que gira, é bonito de ouvir, bonito demais. Vamos fazer o seguinte, fiquem ligados porque a gente vai voltar num próximo episódio, porque já são mais de meia-noite, tô morto, eu preciso descansar, mas eu quero voltar pra gravar esse carro no dinamômetro pra vocês, tá bom? Fiquem ligados e até uma próxima. Tchau!